Estive há pouco na Itália. Todo o percurso fiz de carro, total 2 horas, tinha internet. Mas me marcou quando fui visitar a Torre de Pisa. Um garoto perguntou: e a Amazônia? Mas me marcou quando fui visitar a Torre de Pisa. A Torre de Pisa. A Torre de Pisa. A Torre de Pisa. A Torre de Pisa.